Em Presidente Prudente, familiares e amigos pedem justiça para o caso da jovem de 19 anos que foi morta pelo ex-namorado. O assassino deu mais de 30 facadas na vítima, com quem tinha um filho, por não aceitar o fim do relacionamento. No velório de Evelyn, silêncio e comoção. O adeus marcado por um assassinato brutal, com requintes de crueldade, deixou familiares, amigos e vizinhos chocados. O Alexandre, que mora bem ao lado, estava viajando quando tudo aconteceu. No momento em que chegou, se assustou com a polícia na rua. Tinha uma viatura parada, aí eu percebi, aí eu fui perguntar o que tinha acontecido, eu achei que era assalto. Aí o policial me falou, aí eu corri lá dentro para acudir a mãe da criança, que é nossa amiga, muito amiga nossa, né? Então, foi esse fato, cara, que a gente viu, né? Uma cena de terror. É, um negócio meio feio, né? A jovem morava nesta casa, no Jardim Barcelona, zona oeste de Prudente, com a mãe e o padrasto. Estava sozinha com o filho, um bebê de 2 meses, quando foi morta a facadas pelo ex-namorado, que era o pai da criança. Segundo a polícia, William saiu de casa decidido que ia matar a ex-companheira porque não aceitava o fim do relacionamento. Com uma faca, ele veio até aqui e depois de uma discussão, ele a esfaqueou por mais de 30 vezes. Com muita frieza, ele trocou as roupas que estavam ensanguentadas e foi pedir uma pizza. Realmente foi um crime premeditado. Ele já saiu de casa com uma faca na cintura, através de palavra dele. Ele já saiu de casa para matá-la mesmo. Muito fria, muito tranquila, entendeu? Até muito ousado em contar, parecendo que era a vantagem que ele tinha feito. William, de 23 anos, foi capturado horas depois de assassinar a ex. Ele não resistiu à prisão e confessou o crime. Pelo que ele disse, ele a matou 8h30, 8h40. E ele foi preso após, por volta de 11h30 da noite, porque a mãe só chegou em casa depois das 10 horas. A mãe e o padrasto tinham ido na igreja, então ele chegou por volta de 8h40, matou, saiu tranquilamente. Quando a mãe chegou por volta de 10 e pouco, foi que encontrou realmente aquela cena horrível. Nas redes sociais, amigos prestaram diversas homenagens a Evelyn, que tinha apenas 19 anos. Comovidos, além de lamentar a morte, muitos pedem justiça. O enterro da jovem Evelyn Gonçalves está marcado para amanhã às 9h no Cemitério Campal de Presidente Prudente.